El gobierno de Estados Unidos agradeció a México la extradición de Dámaso López Núñez, el licenciado, compadre de Joaquín Guzmán Loera, El Chapo, y miembro importante dentro de la organización criminal del cártel de Sinaloa. pic.twitter.com/gs5ivnub, Lavas del Pueblo, oficial, @lavapueblo2, July 7, 2018. López, de 52 anos, tiene previsto comparecer mañana ante el juez Michael S. Nashmanoff, de la Corte Federal del Distrito Este de Virginia, em la cidade de Alexandria, a las afueras de Washington. López Núñez nasceu el 22 de fevereiro de 1966 em Culiacán, Sinaloa. Egresado de la carreira de Direito, a los 25 entrou a la Policía Judicial, donde dirigiu programa de detecção de prófugos. Dámaso López, el licenciado, quien fuera uno de los hombres de confianza de Joaquín El Chapo Guzmán, está en el aeropuerto para ser extraditado a Estados Unidos. Nashmanoff, que seu caso criminal será levado por el juez T.S. Elias e com agradecimento às autoridades em México por seus esforços para facilitar a extradição a fim de que puedas rendir contas y enfrentar a la justiça por seus presuntos crimes. Segundo Alberto Elias, subprocurador jurídico y de Assuntos Internacionais de la Procuraduría General de la República, PGR, é o licenciado, a quem se atribui este apodo por cursar la carreira de Direito, e isso potencial testigo clave em la acusação contra Guzmán. Dámaso López, el licenciado, relacionado com a fuga de El Chapo em 2001, e isso extraditado a el https://t.co/ocmaf7ggpq.twitter.com/x32bipo. Sin embargo mx, @sin embargo, July 6, 2018 é o processo contra El Chapo. Considerado é o principal líder do narcotráfico em Sinaloa y gran parte de México, está programado para setembro de 2018 em la Corte Federal para el Distrito Este de Nueva York. Esta extradição resulta primordial tanto para as autoridades estadunidenses como mexicanas, por la aportação testimonial que pode obtener-se em relação a Joaquín Guzmán Loera e significam partiguas em la relação de cooperação entre ambos governos, particularmente, a lo que se refere ao intercâmbio de informação, afirmou Elias. Anime-te a comentar, queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook Comments.